cobertura. TV Cabocinho! É muito gratificante e é muito compensador, porque após 2 anos sem o Réveillon, a Prefeitura de Porto Velho, a Fundo Cultural, se esmerou em fazer um evento qualitativo, priorizando o artista prata da casa, o artista de Porto Velho, o músico, o cantor, o produtor, para que a gente propiciasse a população um Réveillon como esse que aconteceu. Cara, sempre é uma emoção. Sempre é uma emoção estar junto dessa galera que aceita a gente tão bem, tão carinhosamente. O coração fica a mil. Toda vez com essa multidão linda que a gente sempre vem prestigiar, mostrar o nosso trabalho, e é muito bacana. Cara, a gente trouxe o melhor repertório pra galera aí, recheado de sucesso. É sempre bom ter essa energia, né, desse povo maravilhoso que acolhe a gente cada vez que passa, semana, meses. E a galera sempre curte o nosso trabalho. Estamos aqui para arrebentar junto com ele. Tá falando mal de mim, que não vai mais voltar. No grupo das amigas, só para me defamar. Mas tem um samba aqui, toda a nossa conversa. Olha que quer. E o evento de virada do ano da Prefeitura de Porto Velho foi simplesmente sensacional. Há muito tempo a população esperava a volta de eventos como esse e pude ver a felicidade da galera nesse dia. No local também teve muito movimento na área de alimentação, onde tinha uma variedade de lanches, churrascos e muito mais. Aproveitei e fui para o meio da galera para ver o que estavam achando do evento e percebi que não eram só adultos. Tinha muitas famílias unidas para a virada deste ano. Confere aí alguns dos depoimentos da galera. Aproveita e já deixa aí o seu like e comenta aí o que você deseja para esse ano de 2023. Tá, ó, nota 1000. Pode ter certeza que esse é o melhor Réveillon da nossa cidade hoje. Eu tô gostando muito, tô achando muito legal. É muito top e muito obrigado. Ai, tá muito legal, bem organizada. E é a primeira vez que eu participo. Primeira vez, eu tô adorando. Muito boa. E eu vim aqui pra passar meu 2023 aqui. Cara, a festa tá muito boa. Tem muita família. É uma festa que realmente a prefeitura tá de parabéns. Olha, eu quero dizer primeiramente que eu estou muito feliz por mais uma oportunidade e que é o meu primeiro Réveillon fazendo a virada aqui em Porto Velho, então dá uma expectativa grande, vai ter também a queima de fogos aqui, aproximadamente 8 minutos, vai ser lindo, eu espero que todo mundo goste, que vocês assistam aí, que se divirtam tanto quanto a gente vai se divertir aqui hoje à noite. E agora vamos ver lá no palco, Carol Baby, ao vivo pra vocês, bora lá! Pode ver milhares de pessoas apareceram aqui para comemorar essa virada de ano. E eu, da TV Caboquinho e do Rondônia ao Vivo, queremos desejar a vocês um maravilhoso 2023,
e que esse ano seja repleto de vitórias, que você possa colher os frutos do trabalho que tem feito e que Deus venha abençoar você e sua família. Até a próxima, pessoal. Valeu!